tinha ainda. Come on. Waste of time. Aí. Boa noite, essa cat aqui tá fazendo diferença, né? Nossa, ele sobreviveu tudo isso, porém, acabou a sorte. Tá, isso aqui tá impossível. Terry deve ganhar.
Se eu colocar uns... uns status nele. Pensou que eu não ia entrar hoje, por quê? Eu não tô no horário? Tá o Terry. Aqui não tem o que mudar, eu só posso mudar Fight Soul agora. Colocar Nilden. Não, vou colocar o Argod nele. Entrou depois da arena. Como assim depois da arena? Ainda tá torneio aqui. E hoje é dia de Pick Duel, né? Não posso faltar. Tá, não posso gastar chance na arena por causa do Terry. Tá com Fight Soul. Hoje que era dia da rosa. Ok. Se melee, tá difícil. Todo mundo com mais de 10 mil pontos. E agora? Será que... eu acho que eu já mexi aqui. Eu coloquei o time americano por causa desse level 4 aqui, level 3. Bem que o luck tá ruim ainda. Os meus times não tão legais. Talvez seja melhor deixar ele na final. Deixa eu esperar o torneio. Não mudou? Aliás, eu já podia trocar o Fight Soul do Terry, né? Ok. Vamos ver se o Terry ganha com a Fight Soul. Esse é um bom sinal. E só que... morreu. Esse é o problema. Ela chegou a morrer, só que reviveu, né? E a ult é suficiente pra matar. Talvez a Nilden segurasse mais, mas eu não sei se ia ajudar tanto. 5% a mais. Talvez 5% fosse o necessário pra ele viver aquele último ataque. Ok. Tá, próxima luta, Benimaru, ok, tá safe. Tá. Vamos ver o melee. Tá muito difícil isso aqui. O pessoal todo com... dois deles com mais influência que eu. Esse aqui deve ser o cara mais fácil, só que ele fez a mesma pontuação dos outros, então... talvez não esteja tão fácil assim. É, pelo menos eu segurei todos, mas... se eu não conseguir finalizar nenhum deles, é o fim. Tentar esqui deve ser o mais fácil. Ok.
Ok. Ah, eu me desfiz do time Bear, entendi. Meu time Bear tava meio ruim. Vamos ver se isso aqui dá mais certo que o Bear. Mas contra esse time, tem dois Bears aqui. Vou colocar o time do Ignis. Ugh. Vixe Maria. O maior problema é que... Ah, se bem que eu tenho o Kyo. Vou atacar esse time aqui. Problema é que eu não consigo parar aquele Yori, então isso aqui provavelmente foi por causa do Yori que eu tô ele. Tá. Dupla Karate com Giz e Goinets. Ok. Ele tem um time americano, tá bem upado, 2-3-2. Vamos ver se o meu é melhor que o dele. Se bem que é melhor eu atacar aqui em cima primeiro, tentar levar esses três, ganhar mais pontos. Tortoise, Genesis, dureza. Ah, quase levei, então tá safe. Atacar com esse aqui, eu não vou tomar ataque, eu só ganhei vida, isso é bom. Tá. Esse aqui vai ser impossível, eu acho. Eu acho melhor tentar levar todos os outros. Ignorar esse. Esse aqui é um problema também. Ok, levei o Kyo. Tá. Ah, muito arriscado enfrentar esse aqui com esse aqui e perder todo mundo. Talvez se eu colocar esse aqui pra atacar primeiro, ele vai gastar os ults. E aí eu coloco outro time depois. Pelo menos esse era o plano. Perdi karatê. Tá, esse aqui é o mais difícil. Vamos garantir essa vitória aqui. Esse aqui eu não vou vencer, mas tá bom. 4.300 pontos no primeiro. Se eu conseguir fazer algo desse tipo, eu passo esses aqui, né? Mas esses aqui são mais difíceis. Então eu tenho que fazer pelo menos 3.000 em cada um deles. Tá, antes disso, torneio. Mr. Karate. O problema do Mr. Karate é que ele dá reflect. Será que eu gasto Goenico nele? Tipo, ele tá com pouco power, né? Não, acho que o Kyo ganha, só que eu vou ter que... Kyo ganha, mas eu vou ter que colocar uma Asuna nele. 5 estrelas não dá trabalho, é... O problema é reflect, tudo que eu dou de dano ele vai refletir, eu acho.
Eu tenho que sobreviver um. Eu tenho que conseguir sobreviver dois ult dele. Não, eu vou colocar Gwen, que é melhor. Que eu não vai ter chance. Tipo, a Goenico, se não tomar hit kill, desaparece e volta depois. Mas o Kyo, vai ter que tomar dois ult, é difícil. Ok. Próximo ali. Nesse aqui. Ok, começamos bem. Se bem que tá 2-3-2-3. Tá bem upado tudo. Esse é o problema. Eu tenho uns boss, mas tá tudo meio fraco meus boss. Lembra, está um ainda. O resto tá tudo 2. Tô percebendo que esses bonecos com mais levels parece que estão fazendo mais diferença. Ok. 3, 3, 2, 4, vixe. Será que o time feminino dá conta disso? A princípio. Dragon Cancel? É. Vai lançar isso aí, né? Ganhei por pouco. Dupla Karate com Kula. Pra mim é bom ter Dragon Cancel agora. Porque o pessoal que gasta e que quer o Cancel deve estar sem diamante agora. No meu caso, eu acho que não tem espaço. O meu time não tem espaço pro Cancel. Tá meio arriscado esse time aqui. Eu posso fazer aquela estratégia de antes, botar esse time pra tomar ult. E aí eu ponho esse depois. Ok. What? Perdi assim mesmo. Que ruim. Ok, pelo menos não perdi vida. Eu não posso usar outro time contra esse por causa do Kyo. Nossa. Pelo menos ainda tenho Genesis. Não dá pra manter mais ela. Quem que é? Goenico? Ah. É, Goenico. Já foi a época dela. Tá, provavelmente eu vou ter que deixar esse time também. Ele tá muito forte. Se bem que não tem formação nenhuma, né? Tiger, Bear, Tortoise. Eu acho que dá pra enfrentar ele. Não tem tanque. Ó. Oh. Aqui tá sem Brian. Vamos tankar a ult desse Yori e Robert com esse time. E eu tento finalizar com esse outro. É, eu acho que eu não vou conseguir ganhar, mas tudo bem. É, eu fui muito bem, já fiz mais 4.300 pontos aqui. Eu só preciso de 2.000 e eu passo esse cara. Eu só preciso fazer top 3 para chegar no próximo rank e aí eu tenho a melhor pontuação possível desse mês.
Cadê? Tá aqui pro próximo Dan 69, né? Então eu preciso estar top 3, pelo menos. Se eu ficasse top 4, eu ia me ferrar esse mês. Ia pegar um rank abaixo. Ficar no plat. Mas eu vou pro diamante. Só chega no Master esse mês quem não perdeu nenhum ao longo do mês inteiro. E temos algumas pessoas. É que não contou ainda desse de hoje, né? Então, provavelmente desses caras vai cair 3 ou 4. Não. 2 ou 3. 2 ou 3 desses vão cair. Só vai ficar 2 caras no Master, eu acho. Ok. Torneio. Ok, eu coloquei o Enico. Yover e... Ixi, não dá. É, algo me diz que o Kyo não vai ganhar de ninguém. Isso é mal. Eu tinha trocado o Fight Soul da Gwen? Não. Então, a Goenico realmente não tá. No meu time também não tá dando dano nenhum, né? A única vantagem que tem em ter a Goenico agora é que ela fica curando o debuff dos outros. Porque dano. Dano não faz nada. Ok. Só preciso fazer 2.000 pontos. Não tem como dar errado, certo? Ok, está fácil. Charme da Silence mulher, mas é suficiente. Vamos com o time do Yori. Tá, temos um Yori aqui, quando tem Yori, que honestos. Nossa, mas sempre o Giz sai desse jeito aqui contra o Yori. Eu acho que eu tinha que reformular esse time aqui. Provavelmente eu tinha que colocar Mary ou alguma coisa pra ter ult. Tancar esse ult do Yori, senão sai tudo zoado. Tá, com isso eu tenho 1.100 pontos. Eu acho que eu posso garantir essas duas vitórias aqui e já me classificar, em vez de me arriscar e perder essa luta aqui, que não vai ser fácil. Bear Genesis. É, se eu ganhar desses dois, eu já tô em top 3. Vamos fazer isso. Caramba, pior que esses times também tão fortes. Minha não tem esse Max. Ah, mas esse Max não faz diferença. Esse Max não faz nenhuma diferença. Ok. Qual que é mais fácil? Isso aqui tem um Giz e um Bal no Tortoise. Não, não é Tortoise isso aqui. Giz é Snake. Tá sem informação. Sem informação nenhuma. Ok. Essa informação ganhou. Tá. Isso é bom porque aí eu posso carregar esse time aqui. Tá, já tenho 2.000 pontos, então já tô safe. Vamos tentar ficar em primeiro e pegar mais pontos. Não que vai fazer muita diferença, é uma caixinha a mais lá, eu acho.
Caramba. A dupla karatê dos outros sempre parece mais forte que a minha, é incrível. Nossa. Tá, ferrou. Esse time eu não vou derrotar. Vamos tentar levar esse. What? Ele atacou com outro em vez de atacar com um time feminino. Ele ferrou. Vou conseguir pegar platina nesse aí, perdi um dia. Oxi. É, sabia, bugou. Bugou porque eu tinha atacado. Eu tinha selecionado esse time pra atacar e aí. Considerou outro time. Eu acho que. Bom, pelo menos se eu ficar com esse ponto, eu tô feliz. Agora, será que. Será que ele vai cancelar meu ataque? Ou caiu a net? Não caiu a net. Não, ok. Droga. Eu acho que vou ter que iniciar o jogo. Tá, depois a gente fala do update. Servidor da FingerFan devasado. Cada personagem novo, bug novo. Nem teve update ainda, já tá bugando tudo. Imagina quando tiver o update. Lá enfrentei um Oswald. Vamos ver quem que ganha, Sean ou Oswald. Sean só tem chance de ganhar se eu tá primeiro. Eu acho que já era. É, o problema é isso aqui. Depois que ele pega a carta, já não toma mais dano. Fim do ano vou mandar um super tige com a lista de bugs que rolou esse ano. Nossa, vou perder duas seguidas aqui, sem chance contra o Nightmare. Ok. Tá, vamos ver o resultado. Se eu. Ah, ok, sorte. Ele segurou a minha situação, ainda bem. Se ele contasse como derrota. Ah, fiquei em primeiro ainda. Aí sim. Hum.
Nada mal. Tá. Então, uma coisa que eu percebi aqui é que parece que se os bonecos estão mais upados, tipo o meu Heavy D Brian, é melhor pegar eles do que tentar fazer umas formações. Tipo, aqui eu tava com Time Bear. Com Goenitz, Iori. E mais um, Maturi. Tipo, isso aqui é muito forte. Só que aí, se eu não upo mais eles, ele começa a ficar fraco. Não acompanha os outros. Pelo menos isso que eu tenho notado. Tá. Torneio ferrou tudo. Tá aqui. Tentei atacar esse Berserker sem chance, né? Não matei ninguém. Malik. Tá, vamos derrubar esse cara aqui. Esse negócio de adiantar gerações está quebrando. Mas é por isso que eu falo. Vocês não podem confiar nessas listas aí. Você tem que estar preparado para tudo. O problema é... se você deixar o Kenzo pro retorno, você vai pegar algum outro boss até chegar ao retorno do Kenzo. Hoje, no mínimo, para você começar a pensar em personagens da nova geração, ter no mínimo 100 mil. Isso é de hoje? Não é de sempre? Não é uma coisa que sempre foi assim? Aí está preparado com 500 mil diamantes, 10 mil para frente. Não, eu não tenho tudo isso. Vocês sabem disso. Ok, caiu aqui atrás. Agora tem que levar esse Ozod, na verdade. Ah, sério? Os dois controlados. Pior que essa...
Se Elizabeth é um problema, né? Ok. Antigamente dava pra esperar, hoje se passar um boss você cai mais 50 na arena. Isso só vale se... se você tá contra os caras que tem muito diamante, né? O problema é que os outros têm diamante, você não tem. Ok, não deu esse cara aqui, como assim? Não esperava perder pra ele. Dá um refresh. Tentar esse. Colocou Awakening Fight Soul de volta nos personagens e não está dando dano nenhum em relação ao seu time. Provavelmente está tudo certo a Side Souls. Ela não está dando dano, não é por causa disso. Pelo menos veio. Veio o sexto elemento de Xion. Vou poder colocar S-Max. Caramba, não mata? Parece que o ult é feito pra não matar, ele fica sempre sobrando um pouco de vida ali. Ok. Athena com elementos, é. Esses elementos da Athena, algo me diz que vai fazer muita diferença. Principalmente contra os tancão aí. Meu Magak contra essa Athena nova aí. Já era. Ele não vai mais recuperar toda essa vida que ele fica recuperando. Eu preciso de um ult. Ah, não tenho. Isso não é bom. Controlado. Espero que a Athena derrube os outros infernais do server. Não é bem assim. Não é bem assim. Ela vai reduzir a recuperação de HP deles, né? Mas não vai matar o Ozod nenhum, porque a Athena ainda ulta a linha de trás só. Você tem que ter outros personagens pra dar dano aí, porque a Athena não vai matar eles. Música.
sério. Oxi, deu golpe fantasma na nos dois? O Guenico saiu de batalha. Ah, Guenico saiu. Deu golpe fantasma no instant. Ok. Eu não vejo muita esperança, acho que o Ozod ainda tem revive. Nice crit, mas... Eita, dois crit no Ozod. Mas importa. Ah, ele não tinha ult, mas vai ter... Por que que ela deu tanto crítico naquele Ozod? Que estranho. Eita. Ok. O problema é isso aqui. Os caras que eu acho que eu consigo derrotar é do meu server. Esse cara aqui tá impossível. Mick eu não consigo. O time dele tá bem forte. Esse Ozold aqui tá bem forte. E tem um monte de suporte pra ele. Caramba. Slane Cross, Carioca. Carioca eu não consigo derrotar. Será que eu gasto um diamante pra outro? Que mal. Vai pegar o Cancel? Algo me diz que não. É, eu vou ter que tentar enfrentar esse Mick, mas eu acho que eu não ganho dele. Reclamo do Shion agora. Não, Shion ele dá dano quando dá crítico, né? O problema é que... Tá falhando muito esses críticos aí. Quem sou normal dá mais dano que Athena? Não, não é bem assim. O chão dele também tá forte. Ok, levou aqui. Isso ajuda. Acho que a passiva do Terry não está funcionando, pois você só tem 3 Tigers. Não. Eu tenho 4 Tigers. O Ignis vira Tiger quando tem 3 Tiger. Só que realmente parece que nem tem esses blocos aí às vezes. Tinha um daí.
Não adianta roubar rage do Oz. Aliás, por que que eu tô assistindo isso aqui? Vamos tentar derrubar com as outras 5 chances. Dá tempo ainda? Com esse load aqui é difícil. Ok, ganhei. É só não assistir que ganha. Tá. Vamos gastar umas chances, deixar a última pra tentar dar retake se alguém me derrubar. Aliás, deixa duas chances. Ok. Sem chance, não dou nem dano neles. Ok, me atacaram. Vamos ver se eu caí. Caí, quem deu boa? O Mick. Ah, vou ter que atacar a Carioca. O Chosen. Não vai dar tempo. Perdeu tempo, mas não dá mais tempo para outro ataque. Okay. É muito sortudo. E ainda matou com Magak em vez do Shion. Que é. Aliás, vocês perceberam que o Ozod parece que tá dando o mesmo dano de sempre, enquanto o Shion parece que perdeu o dano. Oh, só eu que acho isso. Ah,
Na hora de balancear a Athena, mexeram na Xion e não no Oswald. Não tá certo. Na verdade, eu sei porque aconteceu isso. Porque eu peguei Xion, né? Como eu peguei esse boneco, ele foi mexido. Se eu tivesse pegado o Oswald, era o Oswald que ia ser mexido. Trágico. Ok. Eita, eu caí mais? Não. Tá, tem pique do... Nossa, será que eu já perdi a chance? Não... Vai, só mais um. Ufa. Ufa. Ok. É só ganhar tudo que eu fico em primeiro. Athena versus Shunwei. Uau. Ok. Meili ou Maki? Meili com Athena é muito roubada, eu não posso deixar ele pegar. O problema é ela segurar um monte, aí a Meili vai carregando os baratos lá. Ignis, ah, Kim! Isso não ajuda. Ah, tá, vamos pegar tanque. Ele tem Athena! Ele tem as duas Athenas! Ah. Dá pra fazer Tiger Genesis, mas... isso não parece bom. Vou ficar sem tanque no time? Não. Pode quitar. Nossa senhora. Eu não tenho nenhuma skill. A gente começa muito bem aqui. Ok. Time Femele contra o sem formação. Quem ganha? Ah, que ruim. Eu queria me salvar daquele stun lá, mas aí ela morre. Olha essa... essa tanque aqui. Ela ganhou rage? Ok. Putz.
Ela também ganha rage. Ok, se ele matar o Brian é melhor pra mim. Ok. Eu posso deixar pequeno primeiro e depois lutar com ele? Eu não sei se faz diferença. No quarto round não é pra deixar todo mundo pequeno? Cadê o crítico aqui na Athena? Ah, cadê a skill dela pra matar essa Athena? Será que ele mata? Feio. Feio em vários sentidos. Não é só com esse Max, não. Ele faz isso com ult normal. Ok. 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 E essa Athena que tava quase morta agora há pouco e já tá full. Sem chance. Não dou dano. Nossa, ele ainda tem isso. Já era. É, Athena. Já era. Ok, já tô fora da final. Se não fosse hit kill naquele Shunwei, eu tinha chance, mas hit kill... sem chance. Tipo, o meu Shunwei não matou aquela Athena 2002 lá no ult. E ele dá dano extra em quem tá atrás. Ah. Vamos para isso aqui. Mesmo com o buff da Athena 2002, não era pra dar tudo isso de dano. Mas ela deu crítico, não deu? Acho que ela deu crítico, por isso que fez tudo isso. Tinha o buff e ainda deu crítico.
Tem o de gastar diamante, tem arena. Tá. Ultimate. Tá. Eu tenho. Tenho três chances, mas eu tenho que ganhar duas. Eu não posso perder nenhuma. Se perder uma, já era. Robert e Leona. Era pra ele, ela ter esse dano no time das pessoas, é. Eu acho que sim, né? Ok. Psyche tá full. Será que eu posso fazer mais alguma coisa aqui? Tem alguém water? Ah, instant. Ok, vamos pra ele. Será que apareceu alguém do chat pra me ajudar, pra me deixar ganhar? Jack Tony, server 15, level máximo. Ah, isso não é. Não é um bom sinal. Ok, ele colocou os gratuitos, isso é um bom sinal. Vamos colocar o Ashe. Me arriscado colocar Ashe, porque se ele tiver um monte de boss, o Ashe não vai ajudar em nada. Ok, mais gratuitos. Nossa, que vontade de colocar o Psyche. Só que gastar o Psyche agora é meio trágico. Ignis, ok. Tá safe. Tipo, essa dupla karatê não vai no Instinct, né? A prioridade aí no Nimesis karatê, a prioridade aí no Yori ou nele. Ah, ele vai trocar pra Instinct, ok. Putz, aí zoou. Dá pra eu fazer Snake ainda. Dá hit kill nele. Nossa, falta muito pouco. Ah, Nightmare finaliza. Ou ele. Ah, ok. Ainda é razoável. É, o problema é que eu gastei o Psyche. Talvez eu não precisasse ter gastado ele. Eu tava com medo dessa dupla karatê. A dupla karatê ia anular o Instinct. Por isso que eu precisava de mais um dano. Magaki acho que não ia dar conta. Nossa, pior que ele tá quase morrendo também. É basicamente o Psyche que ganhou essa luta, que finalizou os DPS dele. O problema é se ele vai ter mais coisa, né? Se ele tiver um Psyche, eu tô ferrado. Se ele tiver Tung também. Eu gastei muito boneco aqui, agora eu só tenho flame. Tem os gratuitos, mas eu não tenho dupla karatê, eu só tenho Robert.
que eu coloquei ela na frente? Yes! Yes, gastou. Ok. Isso ajuda. Eu podia ter colocado ela atrás, ele na frente, ia ser melhor. Ups. Eu ainda consigo fazer formação aqui. Às vezes é melhor desse jeito. Snake Genesis. Dá pra ganhar? Não, esse Psyche vai comer todo mundo aqui atrás. DPS não é muito bom contra o Psyche. Principalmente com esse Max. Cadê a skill do Shingo pra tirar esse ult? Ah, se bem que ele não tinha. É só anular o Psyche que existe esperança? Ah, foi no errado. Ah, só que ele tá sem ult. Ai. Ah, ele ganhou. Ok. Ok, sai que é demais. Ter esse dano de fogo, aí eu não tenho nada pra proteger contra fogo. Ninguém é imune a fogo aqui. Sei lá. Ele deu um ult e acabou o jogo. Nossa, matei o Psyche. Parece que esse Ryo tá mais tanque que o Psyche. Tá certo isso? E o Robert também tá tancão, parece. Ok. Tem uma H que ele ainda tem personagens. Provavelmente ele tem Flame. Ok, tem Goênico. Kula? Isso é um bom sinal. Eu também tenho Goênico. Se ele tiver um Flame, ele ainda tem, tem chance ainda. Ok. Provavelmente o último vai ser essa Athena. A menos que eu tenha algo melhor. Eu acho que não. Mai não ajuda. Esquio pode ajudar, mas. Athena 2002.
É, o Kyo ajuda se ele lutar no lado certo. Vamos ver. A Athena promete ajudar a tancar mais a linha de frente. Ou todo mundo. Tá, Four Souls. Bear, Snake, ok. Vamos com isso. Pior linha possível pro Kyo, tá? Que eu tenho ult, pode... Boa! Boa! Quando tem 4 soul, Flame assume que soul, nenhuma. Ele mantém a dele. Bom, quem soul conseguiu ultar, tem mais um round pra tankar aqui. Eu acho que é win. Já caiu os tanks dele, tá stunado. Tem ult do Flame. Já era. Putz. Kyo com outro ult ruim. Mas não importa. Ó, oh, Magak, hit kill. Ok. Ok, estou a uma vitória do level 15. Eu tive que ganhar quantas seguidas pra chegar aqui? Todas. Eu não perdi uma desde que eu comecei a subir. Aliás, desde segunda eu não perdi nenhuma. Vamos ver. Último ataque. Se eu perder essa, eu não subo mais também. Quem que eu coloco? Flame, eu coloco 7 estrelas, será? Ou Nightmare Earth? Acho que eu vou colocar Nightmare. Ok. E a ideia é tentar não colocar o Nightmare e o Psyche no mesmo time, né? Eu fiz isso da última vez e é meio arriscado fazer isso. Porque eles são os melhores bonecos que eu tenho. Vai, vem um level 70 aí, tem como? Ok, level 114 do server 11. Ai. E ele tem nick chinês, não é um bom sinal. Chinês ou coreano? Kita. Kita. Ok. Um dos famosos bonecos que não importa, se bem que tá Earth. Isso indica que não vai ser fácil. Provavelmente ele deve ter outros bonecos Earth.
Magak, vixe Maria. Cinco estrelas, Earth. Ah, vamos encarar ele. Eu acho que se eu deixar... Se eu deixar ele ganhar essa, eu não ganho mais. Putz! Ele tem tudo que eu tenho, só que melhor. Esse é o problema. Isso não é bom. E ele tem mais prioridade ainda aí. É, eu coloquei ela pra ter prioridade, mas ele vai ter mais. Isso não é bom. Gastei um boss aptitude 15. É, eu acho que não tenho chance contra ele. Ele vai ter todos os boss Earth. Minha melhor chance contra ele é segurar o jogo até ele cair. Essa é a única chance. A única chance que eu tenho. Ok, controlei o Nightmare, não adianta muito. Nossa, tem alguém pior pra ultar do que o Magak? Não sei nem como isso aconteceu. Como que o Magak é o cara que tem menos vida aqui? Ok, isso é bom, tem ult. Ok, gastou dois ult aqui, é bom pra mim, mas eu não tenho muita coisa agora. Meu instinct não dá dano nenhum. Se bem que Nightmare tá tendo uns ults aí, é só dar um jeito dele matar esse instinct que a gente tem esperança. É. Eu acho que eu não tenho esperança. Ele matou meu instinct primeiro. O instinct matou o Magak, mas aí depois disso ele conseguiu todas as skills.
pra roubar rage. Ferrou. Deixa eu ganhar. As coisas não tão fáceis. Aposto que esse Ash tá Earth. Ok. Ok. É. Eu não tem o que fazer. Eu vou gastar o Psyche agora, mas aí... aí eu perco a última. A menos que ele gastar a Psyche, Flame e tudo, e aí a gente gasta tudo e de repente eu ganho, e aí... e aí acontece um milagre. Porém, ele não tá gastando. Ah, falta um bear. Putz, não tem nenhum bear decente. Coco Flame e Psyche, ok. Earth. Okay. Essa é a diferença de um cara que começa já com os boss e de alguém que precisa comprar os boss no evento. Foi assim, O problema é que depois disso tudo ele ainda deve ter Tung. Quem mais? Goênico. Mesmo se eu conseguir ganhar isso. Isso é mal, Psyche sem ult. Fogo não funciona em nenhum desses. Psyche dele tem ult, matou meu flame primeiro. Perdi. Eu não tenho como matar esse flame mais. Ele sempre vai dar ult aqui no Psyche e anular ult. É. Ok. Ok, foi bom. Foi bom ter esperança, agora não tem mais esperança. Tá, não adianta jogar mais, eu não vou chegar a level 15. Então já era. Ok. Esse aqui eu terminei já? Ah, já terminei em primeiro, ok. Pique 2 já foi. Lojas.
Ok. Evento de aniversário. Será que amanhã é o último dia? Shake Shake acaba aqui no dia 28. Esse aqui também no dia 28. Então é bom, bom já ir pegando as coisas, né? Ok. Nada de cat. Bora. Shake, shake. Nossa, eu só peguei 11 chaves hoje. Falta 4. Hum. 28 diamantes. Nada, nada de bom. Ah, tem energia. Você pega as últimas chaves. Kailite. Okay, falta mais 2 chaves. Pior que eu já comprei energia hoje, né? Arena. Tá, vamos ver se vem mais um amarelo, já que veio 2. Nunca tenho sorte. Ok. Não quero fragmentar para 14. Tá, último ataque da arena. Vamos atacar alguém de trás aqui, tipo esse. Esse aqui eu já vi que tá zoado. Shake Shake já foi melhor. É. Ele chegou a dropar aqueles 500 diamantes, né? Cadê? Cadê hoje? Cadê o Goddess Fight Soul? Será que eu tenho chance contra esses caras que deixa? Que o Ignis vivos? Nossa, Tung tá sem elementos? É impressão minha. Não notei se ele ativou o barulho.
Perdeu algo importante, perdeu a perda do Ultimate Battle. Enfrentei um cara que tinha todos os boss Earth Element. Ah, gastou ult ali, sério. Só isso, é. Ele só tinha todos os boss, ó. Earth. Ele tinha Ash, Earth Element. Tinha Ash, Earth Element, Omega Rugal, Mukai, Psyche. Eu nem vi o time 3 dele, né? Que o time 2 eu gastei tudo e perdi também. Só não dá stun? Sério isso? É claro que Goenico não tem ult pra tirar isso. Pra que que eu tenho Goenico no time ainda? Se ela não tira os debuffs? Enfeite, a Goenico tava meio de enfeite mesmo. Tá, eu posso fazer essa quest. A estratégia que eu tava fazendo é fazer shake shake, né? Pra aquela quest. Posso comprar SP também. Bem que eu já tenho 3, deixa eu ver. Verde, blá. Eu acho que é melhor pegar gold do que comida aqui. Quanto que eu precisava gastar? 75. Pior que eu não sei se é bom comprar esse set. Amanhã é o último dia, né? Tem mais um dia. Eu acho que eu posso comprar. E aí amanhã eu vejo o que que eu faço. Qual server? 11. É só porque eu falei que gold era melhor, eu peguei gold. Ok. Vai, vem um vermelho. Um vermelho. Um. Ok. Negado. Tá, meu XP está... Eu podia ter não comprado um desses. Se bem que amanhã já é quinta, droga. Vou ficar pra trás no level. Vou ficar um dia atrasado. Isso não é bom. Não consegui nenhum vermelho no shake shake falso. Thank you.
Difícil não ser do Ultimate Battle esse elemento todo. Então, mas... Tudo bem. Mas eu... Eu tive que comprar todos esses boss. E upar, e eu upei... Basicamente, eu não upei... A única coisa que eu comprei fora os boss ali e upar eles... Foi a arma do Terry e da Mary. Que eu gastei 60 aqui. Então... Basicamente, o cara tem que ter pelo menos uns 5 desses boss aí. Pra chegar tudo no Earth. Eu acho. Porque ainda tem, ó, tem isso e tem um monte desses bonecos pra upar. E eu não tenho Ômega, não tenho o Ash upado. Eu tenho o Ash Lake, né? Não, ele não precisa ter todos. Se ele tiver uns 5 boss desses aqui, eu acho que já dá pra colocar todo mundo Earth até o final do mês. Ok. Temos um follow do Kerowin. Valeu. Você é do YouTube também? Você é da Twitch? Sim. Tá, tem esse evento aqui, vamos trocar. Vamos ver o que eu. Quanto ponto eu tenho? Discord. YouTube voltou? Não sei se vai voltar. Nossa, tem muito ponto. Eu acho que eu vou comprar isso aqui também. Aliás, deixa eu só ver se tá lá, ó. A arma do Yamazaki tá aqui. Ok. Ah, no final eu vou acabar gastando aqueles 800. Ok. Você colocou algum emote? Eu não coloquei emote nenhum ainda. Aguenta aí. Eu nem sei como colocar emote ainda. Tem que ver, porque tem... Eu não sei se tem uns emote que são... São completamente custom ou... Deixa eu ver aqui. O que é isso aqui? Então, tem uns emotes aqui que parece que é do meu canal, mas... Eu não adicionei isso aqui. Esses do Sir. Sir Mad, Sir Shield. Não fui eu que fiz isso. Ok. Tá, eu posso comprar a arma do Yamazaki ali. Eu já posso comprar, na verdade, a arma da Shizuru também. Mas só vou trocar amanhã. Tem mais arma aqui não, né? Não. Ops, esse não. Esse. Okay.
Eu acho que agora que deu merge nos servers, tá vindo muito mais ponto do Teal, aí tá sobrando. Sobrando bastante. Eu posso comprar os dois. Ok, nada aqui. Em questão de visualização para ele, a vantagem de eu ter Twitch, sabe qual que é? Se eu for streamar qualquer outro jogo que não seja KOF, a chance de aparecer gente no Twitch é muito maior do que no YouTube. Muito, muito maior. O problema é que no YouTube, sempre que eu faço qualquer outra coisa, é sempre a galera do KOF que acaba ficando, só alguns dos KOF que acaba se interessando pelo outro conteúdo. E ninguém mais aparece de fora. Tá jogando Valorant? Ah, então, tô jogando quando o pessoal chama. Só que aí eu não tô fazendo live, eu não sei se eu vou fazer live jogando com os caras. Ok. Tá. É, Valorant eu não sou muito bom, né? Jogo de tiro em geral eu sou bem ruim. Tá. Faz cacaragem durante o dia. Então, tem que ver isso. É que o problema é que o cacarote não é meu. É do meu amigo. Aí se ele tiver on na Steam, eu não consigo abrir o jogo. E geralmente ele tá on mais cedo. Nossa, faz tempo que eu não compro coisa aqui. Tá. Esotérix. Aliás, os caras lá estão atualizando bem o site lá do Wiki. Tá cheio de boneco novo lá. Dá mais atenção a esse que é minha esposa. Eita! Isso não é muito bom. Eu acho. Que a loja que você acabou, o que vale a pena comprar? Do Peak Battle? Então, Peak Battle vale a pena comprar Awakening Gem, Gold. Se você tá lá no... É, isso aqui... Mais ou menos, vale a pena. Se você quiser comprar fragmento de boss, não é bom aqui. Porque você vai ficar o ano inteiro comprando isso aqui. E quando você completar, ele não vai valer de nada. Você vai ter muitos outros boss. Quando você completar um boss aqui, você vai ter já todos os outros. Então não vale a pena comprar. É, nenhum desses. Nameless, Giz, nada disso. Provavelmente depois eu vou comprar ou Tome ou Bad com esse monte que eu tenho aqui, mas eu ainda
Ainda não tenho certeza disso. Depois eu vejo o que eu pego. Provavelmente eu vou pegar um dos dois. Tipo, não vale a pena você deixar de comprar Awakening Gem e esse aqui pra comprar esses aqui. Mas se tiver sobrando, né? Aí compra. A princípio você quer Awakening Gem. Esse cara tá me atacando sem parar. Ela dorme cedo, então ela dorme na hora que ela entrar. Ok. Ah, eu não vi isso aqui. Abri equipment chest. Mas como é ruim esse evento, não é possível. Nossa, tá ruim demais esse negócio aqui. Fragmento deve ter de 14. Nossa, é ruim demais, isso é louco. Vamos abrir 10, pegar esse Awakening Gem e só, né? Ok, 128 diamantes, nada mal. Será que essas chaves vão ter que esperar o ano que vem, o próximo evento de aniversário? O que mais tem? Shake shake, não vou conseguir chegar nesse 30. Que eu pego amanhã. Não tem nenhum outro pra formar aqui, né? Pera aí, agora que eu tive uma leve lembrança do cross server. Essa arma. Ah, arma do Crazy Yori. Ah, aqui tem a arma do Yori. Dá pra pegar a arma do Yori aqui e trocar lá? Tem, mas é com diamante. A princípio eu só quero trocar um desses por dia, não faz sentido trocar dois. Amanhã eu troco esse outro. No clube, o que vende lá no clube? Faz tempo que eu não entro nessas lojas aqui. Só Leone Kula. Dá pra colocar Kula 6 estrelas ou 7. 6. Troca com arma da Mai, mas não tem arma da Mai à venda em lugar nenhum, ou tem? Tem essa arma aqui do Choi, mas não vale a pena aqui. Aqui é melhor trocar esse outro.
Pensei que. Não, eu tenho um monte de arma da Mai, mas eu não vou tirar dela, vai ficar lá. A ideia é não mexer na Mai, deixar ela assim. Tá full arma aqui, ó. Na verdade, eu não queria mexer esses bonecos aqui, tirar a Awakening Gen deles. Mas se precisar, eu faço. Aliás, eu vi uma caixa que eu tinha aqui com a Awakening Gen. Eu acho que era esse. Parfrag ou Awakening Gen. Esse aqui vai ser uma grande decisão. São 15 vezes 3, 45 na Awakening Gen ou 15 vezes 5, 75 Power Fragments. Vamos ver o que, que eu vou precisar mais. Eu acho que a resposta vai ser Awakening Gem. Algo me diz isso. Tinha mais alguma coisa? Runa laranja ou ult esoteric? Vamos pegar runa laranja. Ult esoteric tá fácil, né? Runa laranja, eu queria aquela runa 6 de... Se bem... Ai, que ruim. Não dá nem pra escolher, né? É random. Eu precisava da runa número 6, Walls. Laranja. Falou dos elementos da Cat? Não, mas não tem, né? Não tem lá no Wiki. Infelizmente. Vamos pegar uma. Vamos ver se dá sorte. Qual a chance? Thorns número 5. Ok. Pega da conta do Massal. Não, quando liberar elementos da Cat, a gente vai conseguir ver aqui. Tipo o Ozod aqui, ó. Eu consigo ver o S-Max do Ozod pelo shard do cara. Isso a gente consegue fazer. Só que o ruim... o ruim é que não vai ter... grifado lá a mudança, né? Talvez eu tenha que fazer uma preparação antes. Ou não. Ou a gente lê tudo. Tá. Mais alguma coisa? Olha que azar, eu peguei dois desses Scorpion amarelo, laranja aqui. Isso aqui é amarelo, não é laranja, né, Liz? Fazendo um negócio errado aqui. Só que eu acho que esse Scorpion é o pior que tem. Basicamente é um... é um de HP Drain, só que cura o outro, né? Só que é, isso aqui não é bom. Isso aqui eu acho que é o melhor, o Python. Que aumenta Resist. Eu acho que o principal motivo do Shion não tá dando muito dano, ou aparentemente não tá muito dano mudando, é por causa desse Python aqui. Porque o pessoal ganha 24% de Resist, e aí tanca, né?
Não sei se você já falou, pretende pegar Kenzo ou Robert, nenhum dos dois me interessa. O plano é pegar Tank e pegar Mizushi depois. Tipo, Kenzo, se eu pegar Kenzo, ele substituiria Goenico. Só que o maior problema é que eu ainda não resolvi o meu problema de não tancar. Esse é o problema. Esse é o principal problema. Enquanto meu time não tancar, não adianta ter boneco forte atrás. O que eu fiz? Ah, gastei mais diamante. Ok. Ah, já dá para mais uma. Ok, isso é bom. Parfrag. Agora o que eu pensei? Se o primeiro vem em branco, ou desses zoados aqui, talvez seja melhor já pegar e tentar combar outros. Será? Talvez. Por que não pega Oswald? Como que pega Oswald? Tem Oswald pra pegar ainda? Mas eu não tenho intenção de pegar Oswald de qualquer forma. A ideia é pegar o Ateno Ralph. Agora uma hora vai ter retorno. Não, já foi retorno do Oswald. Eu acho que já foi até o Lucky Draw do Oswald. Então... Mas tipo, eu não tenho plano de pegar o Oswald mais. A ideia é pegar Ralph ou Athena. Ou os dois. Veremos. Tá, deixa eu ver a lista de... Ah, antes de ver a lista de eventos... Update. O que que mudou? Então dia 28 agora, amanhã, tem update. De madrugada. Level máximo aumentado, 119. Então, ninguém comprando Awakening Gen hoje, né? Deixa o pau level. A gente volta a fazer isso quando chegar level máximo de novo. Hoje é dia do rosa. New Mr. KT vira ajudante agora, né? Logo mais terá também o Robert. Na verdade... Não sei se é bom isso aqui. Porque pra ativar ele, você tem que ter o Robert no seu time. É, pro New Mr. Karate entrar em batalha, você tem que ter o Robert no time ou como ajudante. Então, ele sozinho não é muito bom, eu acho. Porque aí é melhor ter os dois, né? De suporte. Só se você ainda tem time Karate, mas é difícil achar isso hoje em dia, né? Tá. Elemento da Athena, elemento Xion, elemento da Leona. E tem esse Equipment Quenching. Eu ainda não sei o que é isso aqui. Eu não cheguei a ver nada disso. Talvez eu faça um vídeo disso. Quando que eu vou fazer a parte 2? Quando que eu vou fazer a parte 2 do Genie Map? Tinha que terminar, né? Falar dessas skills. Quem votou no Cancel? Pode falar o plot twist? Eu votei no Cancel. Eu votei no Cancel.
Eu votei no Kenzo justamente pra acontecer isso. Pra ferrar com os caras que quer o Kenzo, porque o Kenzo realmente é o boneco que vai ferrar meu time. Aí, tipo, todo mundo já gastou no Kenzo, né? Aliás, todo mundo já gastou nesses últimos meses. E aí, pra pegar o Kenzo agora, tá difícil. Então, essa é a melhor hora pra ter o Kenzo e ninguém pega. E aí eu tô safe. Por um tempo. Hoje foi o primeiro dia que recebi um ad da sua live. É. Então, é que eu me tornei filiado no Twitch ontem. Então é só ontem e hoje que pode ter ad, né? Antes disso não. Se tivesse ad antes disso, não era meu, era o Twitch colocando sozinho. Tá. Que eu ia ver aqui no Wiki. Tinha algum boneco que eles tinham lançado aqui. Ah, Maturi. Essa votação tá estragando o jogo. Então, é isso que eu, foi exatamente isso que eu falei. Lá embaixo da votação tinha uma parte de, sei lá, fala alguma coisa aí. Aí eu mandei, para com essas votações porque ninguém vai votar naquilo que quer. Eles vão votar naquilo que é conveniente, vão votar com uma certa estratégia para ver lá, esse é o melhor para colocar agora. E é exatamente isso que aconteceu. Seu afiliado, então por que aqui não vejo nenhum ad? Então, não sei. Porque aparece para uns e não para outros. Só se você tá com uns bloqueador aí. Mas tipo, eu tenho um botão aqui para ativar um anúncio. Se eu apertar, alguém vai se importar com isso? Depois eu faço isso no final da live. Quando. Tá, antes disso, deixa eu abrir o site. Aliás, eu vou ler os elementos da Maturi aqui. Aperta. Tá, vou ativar aqui um ad aqui. É de 60 segundos. Algumas pessoas provavelmente não vão ver, outras vão. Então eu vou dar uma pausa aqui de 60 segundos, depois eu volto. Apareceu o ad aí?
Raramente recebo ad porque sou Twitch Prime. Ah, entendi. Tá. Vamos ver os elementos da Maturi. Tipo, às vezes não tem... Não, tipo, esses ads eu acho que são por regiões. E aí se você tá numa região que... O anunciante lá não colocou nenhum ad, aí não aparece pra você. Tá. Vocês estão vendo isso? Tem que diminuir o tamanho. Tá. Que texto é esse? Tá, passiva. Quando a Maturi é colocada, tem esse efeito de encantamento. 26% de damage resist. Ela própria, né? Ela que ganha. 26% de resist e anticrítico. Damage resist anticrítico. Resiste dano letal uma vez. Só uma vez? Pensei que era mais do que isso. Com elementos ganha skill no primeiro round. Estranho, não parece grande coisa até agora. Tipo, ela já ganhava a maior parte dessas coisas, né? Isso aqui é a única coisa que ganhou. Depois vai ter mais coisa aqui. Quando tem mais de 80% de rage ou HP, o efeito de encantamento é aumentado em 50%. Então vai ganhar mais damage, mais resist, mais anticrítico, até 45% de anticrítico. Uau! E além disso, é imune à redução de rage. Muito bom. Então provavelmente aqui antes era um valor menor de... Aliás, maior. Pera aí. É, antes era 90%, aqui 80%, né? Tá. Ataques normais tem 40% de chance de causar Bewitch. O que, que é Bewitch? Reduz defesa e recuperação de rage. E ignora imunidade. Esse negócio de ignorar imunidade é zoado, né? Quando que ignora, quando que não ignora, como que funciona esse negócio? A gente... Esse negócio confunde demais as coisas. Eu acho que eles deviam fazer uma espécie de tier list de efeito. E aí falar, ah, ele tem um efeito de ignorar tier 2, assim. Aí todos... toda habilidade de ignorar tier 2 pra baixo, ele ignora. Aí se for tier 3, aí já não ignora mais. Tinha que ter alguma coisa assim, porque desse jeito fica muito confuso as coisas. Porque a gente, eu sei que às vezes vai funcionar, às vezes não vai funcionar esse troço aqui. Tenho certeza. Cadê o chat? Tá. Faz o Ralph depois. Veremos.
Tá, não dá pra ser retirado esse Bewitch. Dura dois rounds. Durante esse período de Bewitch, o alvo... Peraí. Ah, sempre que o cara que tem esse Bewitch atacar, a Maturi vai ganhar vida e rage. Bom, muito bom. Peraí. Ah, o ataque normal tem essa chance aqui. 40% de chance. Será que funciona na skill também ou é só ataque normal mesmo? Porque a skill dela é em área, né? Aí acerta todos da frente. Mas se for só ataque normal, aí zoa muito o esquema. Principalmente por causa disso aqui. Com elementos ela sempre vai ter skill no primeiro round, aí anula essa parte aqui. Não sei. Tá. Quê? Ou alvos que oponente. Não, isso aqui deve estar errado. Deve ter alguma coisa errada aqui. Alvos ou atinge um oponente que teve bewitched. Provavelmente o que ele quer dizer aqui é que quando ataca alguém que tem bewitch, a chance de crítico é aumentada em 30%. Mas não está claro isso aqui. Tradução ruim. É por isso que essas traduções que os caras fazem, não dá pra fazer vídeo com isso. Porque sempre tem alguma coisa estranha que não dá pra entender. Tá. Quando a vida da Maturi tem menos da metade da vida, ganha shield. Absorve 6 vezes o ataque dela. Então quanto mais alto o ataque dela, maior poder do shield. Com shield não toma reflect. Ignora overflow damage depois que quebra, né? Então é aquela história da Elizabeth. Se tiver o shield com um shield ali, quebra com ultimate, só vai quebrar o shield, não vai tomar dano. E ela pode ativar esse efeito 3 vezes por batalha. Então ela tem um revive. Ela tem uma resistência letal e 3 shields. Muito bom. Basicamente ela tem 1, 2, 3, 4 vidas, né? Basicamente tem 4 vidas. Ok. Toda vez que ganha shield, remove o próprio debuff. Ops. Remove o próprio debuff, incluindo petrificação, e ganha ult resist e resiste a skill também. Ganha HP drain. Isso aqui é muito bom, ganhar HP drain aqui, porque ela vai ativar shield com vida baixa, né, metade da vida. E
E aí ela pode recuperar toda a vida de novo, por causa da HP Drain. Enquanto tá com o shield ativado, vai recuperando vida. Então... é... então ela vai durar muito tempo. Dá pra fazer ela de tanque tranquilo, eu acho, né? Mas ela é principalmente de DPS, eu acho. Ok. O HP Drain acumula até 3 vezes e dura a batalha inteira. Então no final das contas ela vai ficar com 45% de HP Drain. E aí tem que dar hit kill nela, senão ela vai recuperar a vida. Pelo menos é o que isso indica. Ela é imune a control por um round. É, sempre que ativa o shield, ela fica imune a control por um round? Pera aí. Ela já não era imune? Ah, não é imune com shield. Ah, isso é um problema. O shield da Elizabeth fazia ela ficar imune a control, imune completamente, né? Mas o da... Maturi não. Então é só um round depois que ativa o shield. Quando a Maturi é colocada, se tiver Vice, ativa efeito de irmã. Sister Effect. Resistência de dano fatal da Maturi é trocada por revive? Revive com 10% da vida, mantém rage e todos os bônus de todas as skills antes de morrer. Ah, das suas próprias skills antes de morrer. Quando a Maturi ativa esse efeito... Earth Shield? O que é Earth Shield? Ah, esse efeito aqui. Quando a Maturi ativa Earth Shield... adiciona Earth Shield na Vice. O valor é 1.5 vezes o ataque da Maturi, né? Aqui ela absorvia 6 vezes. A Vice vai ganhar bem menos shield do que a Maturi. Eu não lembro dessa parte que ela transforma a resistência fatal em revive. E eu não sei se é melhor. É, pode ser melhor. Pode ser melhor, porque se ela for a última a morrer, aí ela vai ter mais uma chance, né? Vai cancelar o round do adversário, e aí ela vai poder atacar de novo no próximo round. Então, esse aumento de resistência fatal, basicamente... basicamente não vai tirar a vida dela, não vai aumentar a vida dela. Ela só vai aguentar o último golpe. Só que aí, se ele tiver mais um golpe depois desse aí, ela morre, né? Agora com o revive, ela vai morrer e vai voltar no round seguinte. Então a vantagem de ter Vice com a Maturi tem isso, né? Esse negócio de reviver. E tem esse shield na Vice. Esse shield na Vice é muito bom. Basicamente todos esses efeitos funcionam na Vice também. Só que aí a Maturi tem que apanhar mais do que a Vice. Esse é a maior dificuldade, né? Porque a Maturi, a princípio, parece que
tanca muito mais do que a Vice. Parece que a Vice vai morrer antes da Maturi. Por isso que esse bônus aqui pra Vice, não sei se funciona muito bem, né? E aí tem esse efeito de interferir, basicamente é igual do Robert, do Ralph, né? Reduz o ataque dos adversários. É, isso aqui é um dos motivos para não. Se você quer um motivo para não pegar Ralph e Maturi, é isso aqui. Os dois têm esse negócio de redução. E aí a ideia seria não pegar. Ou melhor, não pegar Ralph ou pegar Ralph e depois tirar o Ralph. Você vai poder tirar o Ralph depois porque a Maturi já vai ter isso aqui também. É, não sei. Pra quem consegue trocar boss toda hora, dá pra trocar facilmente o Ralph depois, porque a Maturi vai ter isso. Ok, continuando. Vai também é doutora. É, isso que é meio zoado. Cadê o site? Ok, tá na tela. Tá. Tirar o Ralph e colocar Karate 2. Então, isso é uma coisa que vai dar pra fazer justamente porque vai ter vários outros bonecos redutores aí, né? Tá. Skill. Ataca a linha da frente, né? 100% de chance de causar Bewitch no alvo principal. Ah. Então não é só no ataque normal. O ataque normal tinha 30% de chance, eu acho. Na skill, 100% com elemento. Sem elemento, acho que é menos. Deve ser uns 60, alguma coisa assim. Deixa eu ver. É, não, 50% de chance sem elemento, 100% com elemento. Mas é só o alvo principal, não funciona com. Ah, 30% de chance com os outros. Deixa eu ver se tem aqui. 25% com os outros. Sem elementos. Reduz rage do alvo principal em 150. Recupera 100% do valor para si próprio. Basicamente ele tá absorvendo o rei do adversário, né? Eu não sei porque eles gostam de escrever dessas formas diferentes aqui. Ok. Para cada Bewitched inimigo com Bewitched, a skill ganha mais dano. Tá, parece que é impossível ficar acima de 30% isso aqui. Porque é sempre os caras da frente, né? Então ele vai ficar no máximo 30% aqui de aumento. E aumenta ult damage em 20%.
Acumula até duas. Ah, tá, esquece. Acumula só duas vezes. Peraí, não. Não, eu acho que não tem nada a ver. Essa parte do ult aqui, ela tá falando que a skill aumenta o dano do ult em 20% e dura dois. É, pode acumular duas vezes. Então, se ela usar a skill duas vezes seguidas, 40% de ult damage aumentado no próximo ult. E aí, quando ulta, sai. Ok. É uma skill que rouba rage só, né? Ah não, tá, causa Bewitch. Bewitch recupera a vida dela. Recupera a vida e ganha rage. É. Tinha que ver a Fight Soul dela, né? Esqueço dessas coisas. Vamos ver. Fight Soul da... Red Turtle. Send rage quando atacado, 90 quando alguém morre. Ah, não, ela é Tortoise, Snake e Tiger, só não é Bear. Hello. Pessoal aprendendo inglês aí. Aí sim, pessoal é tudo internacional aqui. Opa. Vero deu subscribe? Eita. Aí sim. Ok, vamos continuar aqui. Tá, ultimate. Ela não é Bear, mas com a passiva de gank do Mizushi ela vai ultar rápido. É, ela vai. Ela tem na própria passiva dela esse negócio de Bewitch aí, né? Quem ataca faz ela ganhar rage. Então. E ela é Tortoise, né? Então ela vai apanhar, ganhar rage, lutar toda hora. É tipo tanque. O negócio é pôr ela na frente mesmo, eu acho. Põe na frente e vai lutando, lutando. Bota sub bad com as cabeças do coffee. Boa ideia. Só que aí com que, é, tem que ver com que seria a ordem, né, de progresso. Depois eu vejo isso. Quem que seria o melhor boneco? Aliás, quem que é o pior? Kim? Veremos. Tem que fazer tier list, né? Não tenho isso. Eu sou contra tier list? Ok. Ult. Ataca todo... Calma aí. Sem elementos, ataca uma coluna. Com arma, coluna de novo. Só com S-Max vai atacar o time adversário inteiro. É o primeiro sub, é. Andy é o pior. É, Andy é bem ruim. Mas a gente não joga KOF tradicional, a gente que joga KOF 1-all, né?
Aqui o Kim, hein? O Kim é bem ruim. Eita! Ó, fundador, inscrito de um mês. Uau! A Vera é fundadora do canal aí, ó. Membro fundador. Ok. Tá. Os 10 primeiros comeback de fundador. Ah, não sabia disso. Ok. Tá. Tá, então ele vai atacar. Ops. Vai atacar o time inteiro com esse max. Quanto menos alvos acertar, mais dano. Ok, máximo dano 100%. Então é tipo Mukai, Kula, né? Fazendo essas coisas quando é ult em área. Aumenta seu próprio ataque, defesa e crítico em 35%. Ataque e defesa é tradicional, mas aqui tá dando também crit power. Esse crit power vai fazer muita diferença. Basicamente é um buff de ataque a mais, né? De, sei lá, em vez de 35% seria um 70% de ataque, né? Só que no crit. É, tem que ver se a Mature dá crítico, né? Porque até agora a gente não viu nada de chance de crítico aqui. Talvez crit power não seja grande coisa. A menos que você tenha o quê? O Argod. Só que o Argod não parece bom pra quem tá na linha da frente. Se bem que ganha resist também, mas é. Veremos. Eu tenho um Argod por um acaso. 5 estrelas. Ok. Continuando. O inimigo com menos HP ganha. Fica com Bewitch. Ah! Não vejo quase ninguém usar Mature na frente. É. A ideia não é Mature morrer, né? Se ela morrer rápido, não vale a pena. Eu só tô falando de colocar na frente porque ela vai ganhando shield e ganha muito shield. Aí tem que ver se os outros tanques tradicionais tankam mais do que ela. Se eles tankam mais, aí não precisa ter na frente. Mas enfim. A minha única preocupação dela atrás é se ela vai conseguir ultar. Porque é meio tortoise. Tipo, não é bear. Quando não é bear é complicado. Você não sabe se vai ultar. Bear pelo menos é garantido o primeiro ult. Depois tem que ver. E ela. A skill dela também tem roubo de rage, né? Skill com roubo de rage e passiva que dá rage é. Talvez não seja tão difícil. Continuando. Tá, o inimigo que tem menos vida toma Bewitch, então dá pra aumentar mais aquele Bewitch, mais do que eu imaginei. Dá pra acertar o cara da linha de trás. E tira todos os buffs do cara que tem menos vida. Isso é bom, porque ela pode ter mais chance de dar hit kill se o cara perder os buffs. Tem efeito de fatal. 40% de chance, aliás, 40% de dano extra para quem tem mais vida, mais de 60% da vida.
Isso não parece ser bom pra lutar por último, né? Mas talvez os caras estejam contando com a skill, o dano da skill, porque a skill também dá muito dano dela. Tá, continuando. Chance de usar skill aumentada em 20%, pode acumular até duas vezes, dura a batalha inteira. Então tem até 20%, 40% de chance de skill aumentado com ult. Se o inimigo tem um alvo com Bewitch, você vai ganhar mais 10% de ataque e os buffs dessa skill não podem ser retirados. O dano total sem ser overflow da mage da skill. Ah, meu Deus, aí chegou a parte ruim aqui, ó. Calma aí. Ai, caramba. O dano total. Deixa eu apagar essa parte de cima. O dano total, excluindo o dano de overflow, que é depois que o cara morre, né? Não conta o dano após o cara morrer. Da skill é adicionado ao inimigo que tem menos vida e 25 da sua vida perdida. Ah, tá. Isso aqui é cura. Então o ult dela vai curar aliado? Que estranho. Pera aí, tá certo? Não, não. É o inimigo. Não, pera aí. O dano total é adicionado ao inimigo com menos vida e 25 da sua vida perdida. Esse dano ignora a imunidade e tira os buffs. É, isso não faz sentido. Aliás, a Maturi não tinha dois ults, não? Cadê a parte dos dois ults? Não tá faltando alguma coisa? Tá, eu vou colocar aqui a ult dela com arma. E aqui fala. Aqui fala que se o alvo tem menos de 60% da vida, ela usa esse outro ult, Heaven's Gate. Aí esse ult vai atacar o cara que tem menos vida. E ele vai tomar 25% de dano extra. Tá, isso faz sentido. Eu acho que a parte do sexto elemento tá errado. Tá tudo errado lá. Ele esqueceu de colocar toda essa parte aqui de mudança de ult.
Qual que é a diferença? A diferença desse Max é que ele vai acertar o time inteiro, né? Inicialmente ele acerta o time inteiro. Sem esse Max, ele só acerta uma coluna. Esse aqui é com arma. Só ataca uma coluna, não ataca o time inteiro. Ok. É. Estranho. Estranho. O ult dela não tá muito convincente, né? O problema é que a gente vê os vídeos, aí ela dá um monte de dano lá. Mas aí quando a gente lê o texto, fala, é ok o texto. Tipo, é igual aquele K. Eu li o K e eu falei, ele tem chance de crítico aumentado, mas e daí? E daí que ele dá um monte de dano por motivo nenhum. Né? É mais ou menos essa história da Maturi. Porque eu não vi alguma coisa ali que tá escrito, uau, vai dar muito dano agora. Não parece isso. Né? O mais impressionante da Maturi é aquele monte de shield que ela ganha e resistência a dano fatal. Então, pelo menos, não tem como tomar um hit kill de cara. Porque aí ela resiste o dano fatal e depois ganha shield. E aí fica dando regen. Tá. Rama falou a mesma coisa. Mas onde ele viu... De onde ele tirou essa ideia? Será que foi da minha live? Ou será que ele tinha essa ideia original também? Que eu falei disso no passado também já. Quando eu li o K. E é isso mesmo. Ele, tipo... As skills dele não diz que ele dá dano. Só diz que ele tem crítico. Chance de crítico. Esse pick duel não tem mais como jogar, né? Ou tem? Eu vou ver se esse em 23:10 eu consigo entrar em batalha de novo. Mas eu acho que não vai ter. Não acredito que eu chego aqui e perco a primeira luta. Trágico. Ele é forte porque o jogo quis, É tipo isso mesmo. Leo Ralph, é. Eu falei que ia fazer isso. Ralph tem. Eu já fiz o Ralph? Eu não lembro de ter falado Ralph. Vamos fazer o Ralph? Ai, caramba. Em live, mas o S-Max? Os elementos dele? Eu lembro de ter falado das skills normais, né? Tá. Aumenta a recuperação de rage. Isso aqui. Isso aqui já é roubado. 50% de aumento de recuperação de rage. E os aliados ganham metade do efeito. Isso aqui é muito roubado. Então, tem muito char que fica
faltando muito pouco pra ter ult. E aí isso aqui basicamente vai completar. Com isso aqui, todo mundo vai ter ult muito mais rápido. Pelo menos um round a menos. Skill e ataque de ult causa gunpowder. Não dá pra resistir. Pode acumular 6 vezes. Cada vez que é retirado, é removido uma chance dele. E pelo menos um layer vai sobrar. Então, sempre vai ter pelo menos um gunpowder, pode ter até 6. E vai acumulando conforme ele ataca ou usa ult. Fica no máximo 6. O que, que faz cada gunpowder? Cada vez que ele coloca gunpowder, Ralph recupera 8% da vida. Então cada ult que ele usa, 8% de vida aumentado sempre. Cada ataque dele, 8%, mais 8%. Então se ele ulta todos os rounds, 16% da vida de recuperação. Não tem como bloquear isso. Certo? É permanente. Tipo, dá pra tirar. Ele fala que dá pra tirar, mas ele não fala como que tira. Pelo menos não falou por enquanto. Veremos. Quando você detona gunpowder, ele vai tirar aqui. Detona gunpowder. Ele causa dano adicional equivalente à defesa do alvo. 150% da defesa do alvo mais 80% vezes a quantidade de stack. Ah tá, entendi. Então se o cara tem 6 stacks de gunpowder, ele vai tomar 6 vezes 8 dá quanto? 48? 480 mais isso aqui, 430. 630% da defesa dele próprio em dano. É, o que importa é que é porcentagem da defesa do cara. Quanto mais defesa o cara tem, mais dano ele vai tomar. Então, tanks que se cuidem. Vão tomar dano aí do Ralph. Isso fora o dano do ult dele, do ataque dele. Eu não sei como que explode, ele não fala. Tem que ver. Causa 50% de dano de splash aos ao redor. Ok. Por isso Ralph janta Oswald. Veremos. Veremos. Toda vez que essa explosão ignora imunidade. Então qualquer imunidade não funciona contra isso. Agora tem que ver também se... se importa a defesa do cara, a resistência do cara, né? Isso não dá pra saber pelo texto. Às vezes... às vezes não funciona. Mas eu não sei, tem que ver. Ao mesmo tempo, todo stack detonado de gunpowder recupera a vida do Ralph. Então sempre que a bomba explodir, Ralph ganha mais vida. Então ganha vida aqui, no ataque, no ult, ganha vida quando explode. Tem muitas fontes de recuperação de vida. É tudo em porcentagem aqui. Então nenhum... então aquela habilidade da Athena... né? Lembra que eu falei da Athena lá, que ela vai zoar os personagens que recuperam vida?
Pois é, não vai funcionar no Ralph, porque no Ralph é tudo porcentagem da vida. Isso aqui não tem redução. Ralph ignora a imunidade de outro Ralph? Boa pergunta. Essa é a grande questão, né? Quando o alvo com Gunpowder morre, todo o Gunpowder dele vai ser transferido para algum inimigo aleatório. Aumenta a própria defesa em 80% e 15% de damage. Então, isso aqui é um problema. Porque se ele aumenta a própria defesa em 80% e ele causa dano com essa bomba aí que é da defesa, e como que fica, né? Ele é o próprio counter. Ou ele é imune ele próprio e aí de repente fica uma luta infinita entre eles, porque eles ignoram esse dano aqui todo. Eu não lembro de ter visto luta de Ralph contra Ralph no torneio. Tinha que ter uma dessas aí, cadê? Tinha isso? Não lembro disso. Dano tomado de alvos sem Gunpowder é reduzido em 40%? What? Só o cara que tá com a bolinha, com a bomba lá que vai dá mais dano no Ralph, o resto vai todo mundo. Não dá dano nenhum. Quando o Ralph tem full rage, ele tira todos os efeitos negativos, incluindo petrificação, e se torna imune a efeitos negativos até o próximo ult. Isso aqui é muito roubado. Então, se ele tomar algum ult que é só dano, praticamente... não. Se ele tomar qualquer tipo de dano que não seja de roubo de rage, ele vai carregar esse ult e aí ele vai ficar imune. E aí não toma control mais. Então, isso aqui é a parte roubada dele. Então, a Athena... A Athena, ela fica imune depois que revive. Só que ela revive com pouca vida. Né? Esse é o problema dela. Agora o Ralph. O Ralph. O Ralph pode ter vida alta com ult. Aliás, ele pode ter vida alta com esse rage full aqui. E aí de repente ele é imune e tem um monte de redução de dano aí. E fica imortal de verdade. Tá, esse aqui é efeito do elemento, quando morre, 200 de rage para todos os aliados do seu lado e ganham mais recuperação de rage, mais control free por 2 rounds. Ele também vai tirar todos os efeitos negativos de todos os personagens do Ikari Team. Então só Leona, Ralph e Clark. Quem tem Leona... Quem tem a Leona no time aí? Quando o Ralph morre, ela perde control. Ela tira os debuffs dela. Se tiver dois membros de Ikari Team do seu lado, ou como Striker, aumenta a resistência ult em 20% por 2 rounds. Ah, não. Calma aí. Se tiver dois membros de Ikari Team do seu lado ou como Striker, quando o Ralph entra, aumenta o ult resist
por dois rounds. Deles quem? Só dos outros ou do Ralph também, né? Isso aqui ele não responde a pergunta. Teria que ver. Tem que ver se o Ralph ganha também, porque se o Ralph não ganhar, tanto faz, eu acho. Tem a Soldier, mas na afiliação ela não faz parte. What? Será que isso aqui funciona com Cat Leona? Não tenho tanta certeza disso. Aliás, estranho. A Cat faz parte, a Soldier não. Como assim, a Soldier? Pera aí. Vamos ver aqui. E aí tem esse negócio de reduzir, né? Então, level 1, 15%, level máximo 21 e pouco. Então, half redutor. Tá, antes disso, eu queria ver esse negócio aí, se é... da Cat. Tá, Soldier tá como... nada, não tem time. E a Cat... Nossa, sério isso? A Cat é de caretinha, Soldier não. Então tá bom. Vinte e um por cento é muita coisa. Então, Magak ele chega. Acho que 15%, alguma coisa assim. Então, 15,65 aqui, né? Os redutores do futuro começam em 15%, aí chega tudo 20 e pouco. Então, Ralph, Vice, Maturi, Kula, Robert, né, todos eles são redutores, vão ficar com muito mais redução que o pessoal do passado. Por isso, isso é um motivo para você pegar esses bonecos e abandonar os outros. Trágico. Se o Best tinha dado rebirth na Soldier para a Cat. Não, eu acho que isso aí é uma coisa que é só você ir lá e mandar um... você manda um ticket falando, ah, pera aí, a Soldier tem que ser do Ikari também. Aí eles resolvem, provavelmente. Porque isso aí não faz sentido ser desse jeito. Provavelmente eles têm que mudar isso, eu acho. Tá. Continuando, Ralph. Lembrando que isso aqui é só com elementos, né? Tudo que tá colorido aí. Ataca inimigo. Prioridade em quem tá com Gunpowder. Reduz defesa em 60% e resiste em 30%. E adiciona um stack de gunpowder. Uau. Pera aí. Como que funciona isso aqui, né? Porque... se eu reduzo a defesa do cara, significa que
a bomba não vai dar tanto dano assim, ou ele vai ignorar essa redução e dar o dano considerando o status base do cara? Porque uma coisa eu tinha testado no passado, que era cura. Quando tem cura, não importa se você tem ataque bufado ou reduzido, ele não aumenta a cura, não aumenta nem reduz, né? Esses buff e debuff de ataque. Então, eu não sei se nesse caso aqui vai acontecer algo semelhante. Pode ser que sim. Pode ser que mesmo reduzindo a defesa do cara, aquela bomba vai considerar o status base ou não. Veremos. Rouba 200 de rage. Isso aqui também é muito bom. Mas no futuro a gente vai ter os bonecos que tem proteção contra roubo de rage. Um deles é Mature, né? Mature com escudo lá não tem como roubar rage. Se o rage do cara é mais de 400, você rouba mais 200. Eita. Eu acho que isso aqui sempre vai acontecer, né? Então, tá, veremos o que vai acontecer no ult. Se o cara tiver mais de 400 de rage, você rouba mais rage, mas se ele tiver menos que 400 de rage, você coloca mais um gunpowder no alvo. Essa redução de rage não tem combo bônus, não dá para dar crítico, não dá para ser bloqueado. Ok? Kensu que vai vir agora também é imune só com elementos, então. O problema é o pessoal pegar o Kensu depois no retorno e aí ele vai tá forte, né? Se bem que no retorno é difícil pegar Kensou também, porque eles vão ter. Quem pegar o Kensou no retorno vai ter o mesmo problema que eu se eu pegar a Athena agora. Porque ou compra a arma antecipada e fica esperando o retorno, ou chega no retorno, não sei se dá para comprar duas armas, eu acho que não. E aí tem que esperar mais um evento de arma. Por isso quem vai no Ralph se ferrou porque o Kensou vem antes. Mais ou menos. Mais ou menos porque tá todo mundo quebrado agora. Não tem muita gente que tem diamante agora. Então, quem tiver diamante agora vai dominar o negócio. Mas quem não tiver, aí vai ter que esperar o Kensou depois e aí vai zoar toda a estratégia, esse negócio aí de não ter arma agora, não pegar arma agora. Enfim, continuando. Bruno falou que não vai no Kensou. Como assim? Quando ele falou isso? Tá, continuando. Hoje há, então. Então, é isso mesmo. Quem não. Quem queria o Kensou e. Quem queria o Kensou se ferrou agora, porque não vai dar. Porque todo mundo gastou nesses últimos meses. Por isso que eu votei no Kensou. Essa é a grande estratégia. Ok. Final do Ralph. Aliás,
com quem eu sou agora, eu acho que o Ralph vem mês que vem, porque o Robert, eles fizeram um evento especial pro Robert, né? Eu acho que mês que vem vai ter Ralph. Tá. S-Max ataca um alvo, prioridade em quem tá com Gunpowder, reduz rage de dois inimigos aleatórios, esse efeito não dá pra ser bloqueado, recupera rage do Ralph. Então, isso aqui é muito importante, porque ele fala aqui, ó, que já recupera 200 de rage, e tem aquele negócio da skill que vai fazer ele recuperar mais 400 de rage, praticamente. Então a chance dele estar full rage depois é muito... Aliás, tem outra coisa ainda, além disso tudo. Porque ele tem aquele negócio de 50% de recuperação adicional. Eu não sei se isso funciona junto do ult e da skill. Se funcionar, ele não vai ganhar 200 de rage aqui, ele vai ganhar 300 e não vai ganhar 400 no outro, vai ganhar 600, né? 400 mais 600 já tá full. Então, talvez com S-Max ele sempre esteja full. Só não vai estar full se ele roubar 200 de rage em vez de 400 lá na skill, né? Ele é um boneco que parece que vai estar sempre com imunidade. Continuando. Recupera 100 de rage aos aliados da linha de trás. Aumenta ataque e defesa em 35%. E aumenta resistência crítico em 45%. Isso é muito bom, eu não me lembro de outra parte que ele tinha resistência crit. E não tem, é só no ult. Isso é um problema. Isso é um problema porque quem não tem prioridade não vai ter essa resistência crit, né? No primeiro round. E ele pode tomar crítico no primeiro round. É um problema pra mim, principalmente. Ralph ignora defesa por um round? What? Estranho. Ah, mas ignorar a defesa não é grande coisa. Porque tem o resist, né? Resist de todo mundo vai estar muito alto. Eu acho que logo mais vai estar todo mundo com resist acima de 100% o time inteiro. E aí como que fica? Só existe dano em porcentagem? Não sei. Veremos. 20% de ult damage. Cada Gunpowder acumulado aumenta mais 4% de ult damage. Então chega no total de 24%, né, com todos 6. Se o alvo não tiver Gunpowder, adiciona Gunpowder. Se o Gunpowder no alvo tiver mais de 3, ele imediatamente detona e usa skill nesse round. E adiciona stack de Gunpowder em outro inimigo aleatório? Prioridade na linha da frente? Pera aí, eu não lembro dessa parte. Eu não lembro de ter visto nenhum vídeo mais de um adversário com a bombinha do lado. Tem que rever isso. Parece que dá pra colocar em mais de um, mas eu não me lembro disso. Hum.
tiver só um inimigo, se tiver só um personagem em cada lado, esse efeito não é ativado. Peraí, que efeito? Ah, de adicionar Gunpowder no ult? Ou esse negócio de explodir? Se esse negócio de explodir não funcionar no torneio, vai ser meio trágico. Ele não fala que, qual parte especificamente não funciona. Será que é toda essa parte? Tipo, essa parte inteira inicia aqui, nesse ponto e vírgula, né? Talvez tudo isso aqui não funcione no torneio. Aliás, tá vendo o lugar errado. Ponto e vírgula aqui. Aparentemente o S-Max do... não melhora muito o Ralph. Deixa eu ver aqui. É, o que que ganha? Ó, com arma... com arma tem essa redução de rage do adversário, que é 150. Aí aqui aumenta para 200. Então esse aqui é uma melhora, aumenta de 150 para 200. Não sei se é suficiente. Ele já tinha essa recuperação de rage. Sand rage tá igual. Ataque e defesa em 30% vai para 35%. E aqui ganha crit resist. Esse crit resist tem que ver se funciona, né? Quem tem crit, chance de crítico meio baixo, isso aqui vai funcionar. Agora, tipo, Oswald que tem 100% de crítico com S-Max, isso aqui não funciona, né? Que mais? Aqui em vez de 20 fica 30... não. What? Não, aqui é igual. Isso aqui é igual do da arma. E aqui com S-Max... é de 20 para 24%. Ah, esse aqui não é grande coisa, né? Só aumenta um stack aqui. Antes ele considerava até 5 stack, aqui ele considera 6 stack. É, não parece grande coisa mesmo. É, o grande negócio aqui é esse aumento de anticrítico. Eu não sei se isso vai fazer tanta diferença. Talvez. Uma coisa que eu percebi realmente, se o Xion dá crítico, ele dá muito mais dano, não tem nem comparação. É tipo sair de 500k de dano para 2 milhões. É o crítico do Xion. Então, crítico faz muita diferença. Se o Hal, se tipo lá pra frente, se tiver cancel, não dá pra tirar o crítico do S-Max do cancel lá, né? É 100%, por isso que o Ralph toma o pau do cancel com S-Max. Agora... agora, outros personagens, eu acho que a chance deles não é tão alta assim, né? De dar crit. O pessoal fala que Maturi mata Ralph, eu tenho minhas dúvidas.
É, do Ozol também não. Mas a vantagem do Ralph com o Ozol é que o Ralph vai ser imune à redução de rage, imune a stun, né? E aí é imune provavelmente algum dano em porcentagem. E aí, tipo, o Ozol não, o Ozol vai tomar dano full. Principalmente da bomba que explode ali, né? Acho. Ralph tanca matura? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Se ela não der crítico nele também. Mas tem, não é só Ralph, né? Tem que ser Ralph com formação, tal. Se você pega um Ralph sozinho lá e quer que tanca tudo, aí vai ser complicado o negócio. Ok. Tem que fazer o negócio direito. Ok? Mais alguma coisa? Ralph mais Athena mais Neil for Souls. Então, Neil for Souls ele vai cair bastante com o Mizushi. Aliás, eu acho que eu li um negócio errado na última vez. Deixa eu corrigir aqui. Quando eu li Mizushi, eu achei que ele ia dar um monte de resist pro time, mas não é bem isso. Cadê? Tá aqui. Tá, aqui, se eu não me engano. Se eu não me engano, essa resistência aumentada aqui não vai para os outros aliados. Eu acho que é só para o Mizushi. É isso mesmo? Ah, não, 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 não é isso, não é isso, não é isso, não é isso. O que eu tinha errado era que aqui, ó, aqui ele fala de todos os aliados e aí aqui embaixo fala dele próprio, né? É isso mesmo, é isso que estava errado. Então aqui ele fala que ele aumenta 43% dele próprio. E aí aqui em cima ele fala que os outros aliados ganham 50% do efeito do aumento de resistência da mage. Então, na verdade, os aliados só ganham metade disso aqui, que é 21,5. Ganha isso, e aí ganha o efeito do capitão dele, 15% aqui, 21 mais. Isso aqui dá uns 36, né? Não, é, 36. Agora, esse daqui, eu não me lembro se funcionava no time ou era só ele. Algo me diz que era só ele. Só que agora eu tenho que repensar isso, eu não me lembro. Eu não lembro onde eu vi isso. Mas eu tô achando que esse aqui é só nele próprio, não deve ser no time inteiro. E aí esse aqui dá 35, dá 36% de resist, então. E aí tem mais 35 de ult resist. E aí tem resiste a skill também, né? E crit resiste também. Então, tipo, ainda é roubado, mas não é tanto quanto eu imaginava ontem. Enfim. Ok? É, muito resiste.
É por isso que eu falo. Eu acho que mesmo se você não colocar esse Max no Mizushi, ele ainda vai ser muito útil. Porque ele tem essas passivas aí. Tem... Nossa, veio 6 de 15, sério? Isso não foi bom. Tem essas caixas. Ok, bleeding. É bom que... Parece que todo dia vem um amarelo, né? Então isso aqui vai ser... A gente vai completar isso aqui muito rápido. Bom, disse que não vamos ficar mais presos a Fight Zoya. Tipo, quem tem flame já não tem tanto problema com isso, né? Problema... O maior problema mesmo é do Gênesis. Ops, calma aí. O maior problema disso é do Gênesis. Quem tem Gênesis... Não consegue montar time nenhum diferente. Ou pega só os bonecos lá da sua Fight Soul... Ou não faz nada. Ou fica que nem eu, não faz nada. Ou depois vai ter que tirar os melhores bonecos pelos novos, porque não tem como tirar os mais fracos. Trágico. Ok. Finalmente coloquei isso aqui, level 4. E aí, se eu não me engano, level 5 é o máximo. Nossa, eu acho que eu fiz besteira. Ah, eu não acredito. Eu derreti um Python. Ah, droga. Coisa que eu ainda tenho dúvida é a imunidade. Ah, a imunidade não tem jeito. Se eles serão imunes a efeito negativo da Fight Soul, então, efeito negativo de Fight Soul, então, Fight Soul é um problema. Porque não existe Fight Soul no Japão, não existe Fight Soul no China, só existe no Taiwan, no Coreia. Se você quer saber isso, você precisa procurar nesses servidores aí. E não tem informação disso nesses servidores, não tem ninguém que faz isso. Ok. Parabéns, né? Oh! Fiquei no Honor. Eu ataquei logo antes de começar a live. O pessoal me esqueceu lá. Ok. Tá, acabou? Ok. Já fez arena? Eu acho que sim. Eu ataquei tudo, arena, pra completar a quest lá de gastar diamante. Eu peguei aqui, certo? Sim. Pior que a gente tem esse... Agora que tem esse monte de caixa de frag de aptitude 14, os boss não tem mais aptitude 14 como feit ou como parceiro de elementos, né?
Qual que é o sentido disso? Pelo menos se eles tivessem parceiro de elemento ou fate, a gente podia usar isso aqui, mas não tem. Ou melhor, até tem, né? Mas é dos que a gente já tem, já desde o começo, já. K, Kula. Não desses novos aí, tipo os clones zero. Pra gente ativar. Se bem que o Oswald era o Lean, né? O pessoal pegou Lean. Esse que eu mostrei agora, quem que era? Ah, não tem nesse site aqui. Reparou? Tá acabando o suporte de aptitude 14? Só falta Robert, Ado e até... Não! Não sei. Não sei. Porque... Na verdade, que eu me lembre... Robert 2002 e New Mr. Karate tinha vindo muito antes nos outros servidores asiáticos lá. Eu acho que demorou muito pra vir pra gente. O que que ia ver? Elementos. Nossa, não tem elementos desse site, tem que ver no Coffee Bar. Ó, Coffee Bar. Ralph. Elementos do Ralph. Orochi Leona. Já tem no torneio pra pegar ela. Cancel. Athena 2002. É, Athena 2002 eu teria que pegar, porque eu não tenho. Vice, Orochi. Orochi também é o mais antigo de todos. Mizushi também é Orochi, né? Acho que não vai ter Strikers. Como assim? Suporte entrando em batalha? Pois é. Demorou isso também, tá atrasado. Se eles quisessem colocar, já devia ter colocado já. Talvez eles nunca coloquem no global isso. Quem que era do Ralph? A Orochi Leona. Damaturi, Crazy Ori também. Crazy Ori tem no clube, nem precisa disso. Do Duolon é o Shenwu. Ok. Da Atena é Kula. Kula eu já tenho também. Na Kururu. Haomaru. Orochi Leona já tá no Lake. E do Robert? Robert é New Mr. Karate? Vixe! É. Quem pegar Robert tem que ser o pessoal do time Karate, né? Não, não tem jeito. Quem não tem time Karatê, vai ser difícil pegar Robert. Não, não dá fazer ele. Ok. Mais alguma coisa?
Será que vão deixar o Robert free? Talvez. Vai ser a mesma coisa da Cat. Então, parece que no evento do Robert era evento de drop, não era? Cadê? Coffee 28S. Robert. Então, tem esse dia especial do Dia dos Pais. Vai durar 9 dias. Pega o badge during Father's Day e troca por pack do Robert. Será que vai ser login? Não, não tem nada de login. Aliás, quando que é Dia dos Pais? 9 de agosto? Peraí, quê? Quando que é 9 de agosto? Father's Day. Father's Day, 9 de agosto também, ué? What? Peraí. Ah não, tá certo. Dia 21 de junho. Né, nos Estados Unidos, ok. Que apareceu em português aqui, não é? Nos Estados Unidos, dia 21. Peraí, se é dia 21 de junho, então é só no próximo... Na próxima lista, só. Eu tô achando que esse evento aqui vai ser tipo um... Aquele Taskmaster lá, né? Só que com esses itens do Robert, provavelmente. Com esses badges. Depois de tanto double drop lá no aniversário, será que ainda vale a pena fazer double drop dia 7? Eu acho que sim, né? Deixa eu ver se tem evento pra fazer antes disso. Parece que não. Então o negócio é guardar energia a partir do dia 2, é isso? Tem Task Rewards dia 3, mas acho que não tem de fazer quest. Slot Machine Cancel. Dia 1 é Cancel, e aí dia 2 é dia de começar a guardar diamante, já guardar energia. Ok. Nossa. Retorno da Atena parece estar tão longe. Eu tô com tanta vontade de pegar a Atena. Só que primeiro tem que ver esse update aí, se a Atena vai ficar tão melhor quanto eu imagino. Eu acho que vai ficar muito melhor. Eu acho que ela vai anular muito boneco aí, que não vai conseguir se curar mais. Veremos. Mas se ela não funcionar, e aí como que fica? Aí eu pego cancel?
Tipo, eu sei que esse cancel vai dar muito dano, mas pegar o cancel significa que o meu Xion vai ser jogado fora. Esse é o problema. Eu não queria descartar o Xion já agora, né? Eu tô com a arma. Até que eu tivesse mais. Mas talvez tenha sido um erro ter feito o Xion, porque não dá dano agora. Achei que você ia no Ralph. Se eu não pegar Tena, eu preciso pegar Ralph, né? Mas eu não sei se eu consigo pegar Ralph e Cancel, talvez. Eu preciso de tanque, eu preciso muito de tanque. Preciso muito de tanque. Eu não queria tirar o Magak. O problema é que eu não tenho formação se eu tirar. Se eu deixar o Magak. Infelizmente, quando eu pegar tanque, Magak vai ter que sair. Se eu pegar Ralph, Magak sai. Se eu pegar Tena, Guenico sai. Quem se é melhor pegar no retorno? Pega o Flame. Não tem como pegar Flame. Se eu pegar Flame, eu não pego o Mizushi. Ou então eu pego Flame e não pego Ralph. Não faz sentido. Eu tenho que fazer o. Fazer o Mizushi. E manter esse Tiger para sempre até o Mizushi. Tipo, eu tava pensando em fazer a alternativa pegando Athena e fazendo time feminino. Eu ainda posso fazer isso. Calma aí. Pior que eu tô checando isso aqui toda hora e nunca aparece Athena 2002. Eu queria uma Athena 2002 aqui. Se aparecesse uma Athena 2002, eu pegava Athena, pegava outra Athena e tinha meu time feminino com quatro mulheres. E aí Xion ia virar mulher. E aí, o negócio ia ficar interessante. Ia ter três mulheres: Athena e Goênico? Ah, não, eu ia ter que tirar Goênico. Athena. Pera aí, como que é? Não, eu não ia ter que tirar Goênico. Ia poder tirar esses dois: Athena. Goênico. Xion, esses dois podia ficar. Ou tirava também, tanto faz. Eu só preciso de três mulheres para Xion virar mulher também, não é? Cadê? Se mais da metade. Nossa, tem que ter. Tem que ter quatro? Tem que ter cinco mulheres pra. Não. Eu acho que só precisa ter três. Eu acho que só precisa ter três mulheres pra Xion virar mulher também. Eu tinha feito esse teste. Eu acho que tá errado o texto aqui.
Eu acho que tá errado o texto. Eu acho que é só 3. Mas depois eu tenho que testar de novo. Então, mas aí a ideia seria ter Athena, Athena, Goenico, Shion, Magak. Talvez, se precisasse de outra mulher, tirava Terry e botava Mai. E aí teria que... Eu não sei se eu pegaria Ralph ainda. Difícil. Mas possível. O problema de não pegar Ralph agora é que Redutor fora Ralph, que eu pegaria só Mature lá pra frente só. Então ia demorar demais, né? Vai se eu não tenho não tenho plano de pegar nunca. Aliás, eu não ia tá nem pensando em, eu não tava nem pensando em colocar mais 15, eu ia colocar mais 14 lá. A antiga mãe. Essa aqui eu nem sei o que eu faço com isso, não presta pra nada. Isso aqui adianta pra alguma coisa? O problema dessa Mai é que eu não tô pensando em gastar mais Power Frag nela, nem diamante, nem nada. Eu ia deixar do jeito que tá. Do jeito que tá, eu acho que essa outra Mai é melhor do que essa. Porque gastar Power Frag nessa Mai é perda. É jogar Power Frag fora. Eu nunca faria isso. Depois de fazer isso. Depois de ter perdido um monte de Power Frag nela, eu não faria mais isso. Ok. Dia do Rosa. Ok. Chega. Chega. Pessoal, eu vou nessa. Hoje não vai ter outras lives, eu acho. Beleza? Aliás, eu não sei se esses comerciais funcionam, porque até onde eu sei, eu não tenho nem onde ver se eu recebi dinheiro ou não. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu nem sei como que ver se eu tô ganhando alguma coisa ou não. Então, de qualquer forma, eu vou colocar um comercial aí e aí eu termino a live. Beleza? Depois, aí eu vou testando isso e ver se depois aparece. Tá. Deixa eu abrir umas caixas aqui. E aí já era. As caixas de esotérico.
Ok. Será que eu faço hide? Deixa eu ver se tem. Tem alguém streamando coffee. Pior que não. Eu não tenho nem onde mandar vocês. Posso mandar vocês pro Super Mario? É interessante. Eu vou nessa. Falou.